Fala aí, tecladista, tudo em ordem? A música de hoje é a música Só Tu És Santo, da Comunidade Católica Shalom. Não vamos fazer a música inteira, porque o único trecho característico dela é a introdução. Como que a gente vai fazer a introdução? Minha sugestão é fazer da seguinte forma: usando as bases de Fá, Dó maior, Si bemol. Ok? A gente vai fazer na mão direita, trabalhando em dueto com base nesses acordes. E na mão esquerda, a mesma coisa. O mais complicado aqui é a mão direita, que ela vai usar duas notas ao mesmo tempo, três notas ao mesmo tempo. Porém, está dentro dos acordes que eu falei aqui: dentro de Fá, dentro de Dó e dentro de Si bemol. Vamos fazer a mão direita primeiro, em velocidade bem reduzida, para você conseguir ver os dedos aí. Então, para a introdução, você vai fazer o seguinte. Slide. Mais uma vez. Fá com Lá sustenido. Dó com Fá. Vem mais para baixo aqui, um Sol com um Dó. Slide. Isso é para a primeira vez. Para a segunda vez é a mesma coisa. A única coisa que muda é aqui o final. Ao invés de você fazer Dó, Si bemol e Fá, você vai fazer um outro arranjo. Veja só, vamos fazer no tempo normal para você caracterizar a introdução e veja o que vai mudar aqui nessa última acorde de Si bemol. Para a última vez é isso aqui, ó. Ok? Dó, Si bemol, Lá e Fá. Com a mão esquerda, você vai fazer o Fá. Fez o dueto aqui, bate o Fá aqui no baixo. Veja só. Dó, Si bemol. A última nota é diferente. Agora muda. E segue a canção. Fá maior. Fá com sétima aumentada. Si bemol. E aí você segue a cifra. E segue o cantor aí. Lembrando que depois ela só muda de tom, vai para Sol. E para encerrar, ela vai para Lá maior, tá bom? A cifra na internet não está muito fora, não, dá para seguir por lá. Lembrando que é uma sugestão, ok? Talvez não esteja 100% correta, mas dá para caracterizar bem a introdução aí. Qualquer dúvida, deixa no comentário. Se gostar, clica no gostei, se inscreve no canal, manda para seus amigos tecladistas. Lembrando que tem playback também para o pessoal que canta. E é nóis! Falou? Qualquer dúvida, deixa aí no comentário que a gente dá uma força. Um abraço e uma boa semana, mano.